Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo. O Ferroviário vai enfrentar a equipe do Floresta valendo uma vaga na segunda fase do Campeonato Brasileiro da Série C. Para o Ferroviário só interessa a vitória, enquanto para a equipe do Floresta permanecer na Série C, basta um empate ou uma derrota por 2 gols de diferença. Então, vamos torcer pelo Ferroviário e vamos torcer também para que o Floresta não seja goleado, para que um cearense avance para a segunda fase e o outro cearense permaneça na terceira divisão.